Pessoal, mais uma vez a Moura Service vem aqui dar uma dica de ouro para você. Uma dica que vai fazer você economizar o dinheiro com lave seca. Se é isso que você quer, assista esse vídeo que você vai ter uma dica especial. Então, primeira coisa que eu quero alertar, esse vídeo é um alerta para você que tem uma máquina de lavar, lave seca. Pode ser LG, pode ser Samsung ou qualquer outra marca. Quando uma máquina faz um barulho no tambor, né, ela faz muito barulho, principalmente na centrifugação. Anota isso aí, barulho na centrifugação. A máquina faz todo o processo na centrifugação, ela vai fazer muito barulho, tá? Principalmente, pessoal, geralmente ela tá ligada a essa peça aqui. Essa peça aqui é chamada de cruzeta ou aranha, né? Então, essa aqui foi uma peça que nós trocamos de uma máquina da cliente e esse tambor aqui também foi trocado de uma cliente. Então, eu vim aqui para dar essa dica especial para você. Se a sua máquina estiver fazendo barulho, você precisa parar imediatamente e ligar para assistência técnica. Essa cavidade que ficou aqui por causa do barulho que estava no tambor, por que chegou nessa situação? Porque quando a máquina faz o barulho, o cliente ele insiste em utilizar a máquina. E quando ele insiste em utilizar a máquina, ela começa a danificar esses buraquinhos que vai um parafuso nessa cruzeta aqui, ó. Ele vai dessa forma aqui, o parafuso, a cruzeta, o rolamento vai aqui, né, o rolamento e o retentor, e vai preso no motor da máquina, que é atrás da máquina. Então, pessoal, não deixe chegar nesse estado, porque esse caso desse cliente aqui, ele perdeu esse tambor. Chama de cesto de inox. Um cesto de inox desse aqui hoje, para trocar ele, custa em média de uns R$ 1.700, mais ou menos. Porque geralmente você tem que trocar o cesto de inox, trocar a cruzeta, os 3 parafusos que ficam na sustentação, os 2 rolamentos e o retentor também. Então, para que isso não aconteça, assim que a máquina fizer um barulho no tambor, você precisa parar e chamar a assistência técnica. Então, um alerta que eu quero dar para vocês é que muitas vezes as pessoas chamam uma assistência técnica por isso porque ela é muito barata, né? Ah, é barato, fulano faz por esse preço. E nós tivemos um caso recente aqui na assistência de pessoa que perdeu uma máquina WD-106, uma da melhor da Samsung, porque chamou a assistência técnica e não conseguiu fazer o serviço, a cliente perdeu o dinheiro, enfim, ela teve que vender a máquina por preço de banana. Então, um alerta, não chame qualquer empresa, né? Se o preço ficou além, ficou caro, negocie, tente uma forma, né? Mas não chame qualquer empresa que não vai te dar um respaldo. É por isso que eu estou fazendo esse alerta aqui. Máquina fez um barulho no tambor, pare e chame uma assistência técnica de confiança para fazer o trabalho para você, tá? Então, uma máquina que poderia durar aí muito tempo, 10 anos, um tambor desse aqui, ela durou apenas 2 anos. Então, deixa esse alerta para vocês. Precisou da Moura Service? Nós estamos aqui em Goiânia, no setor Bueno atualmente. Nosso telefone a gente sempre deixa no vídeo. Se você precisar, tem o nosso site também, que você pode estar entrando em contato com a nossa empresa para fazer a limpeza, a manutenção da sua máquina de lavar e com peças originais e com garantia, pessoal. Então, um grande abraço para você. Fica essa dica aí muito importante para você se a sua máquina estiver fazendo barulho.